Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Deixa eu pôr pra gravar esse aqui. Beleza. Nossa, de bug ainda. Por que que o meu tem que sempre ser rosa choque, mano? Porque você é uma bichona. É uma tremenda. Eu vou de roxo, eu vou porque de roxo. Porque você é uma bichona. Vamos lá, pronto pra jogar aqui. Eu vou apostar que eu vou ser o pior da partida. Olha lá, achei que a mulher ia me atropelar ainda. Pode apostar em mim que essa aqui é tá sucesso, no papo, é sucesso. Ah, vou apostar então, vou apostar no Léo. É, corrida terrestre aqui, galera, junto com o Mega e com o Léo e... E eu sou melhor, pode melhor. Pode apostar que o bagulho é louco, velho. Sou melhor. Vamos que vamos. É parkour, mas a gente tá no carro, eu vou descer do carro. Não, mas e é, de bug, mundo, é de bug, essa é de bug. Eita porra, já olha lá, começou. Olha lá, já começou a filar da putagem lá, mano. Puta que pariu, velho. Não, vamos xingar horrores, velho. Ô, Mega. Foi. Vai cagar. Já início de conversa vai cagar, mano. Ah, isso aqui é cagar, fácil, mano. Velho. É fácil. Aí, não me gira, aí sai tem daqui. Aí tem um... Aí, ah, aí. Me tirou. Não, vai tomar no cu, sai pra frente, porra. Aí. Ah, olha o metralha aqui atrapalhando. Não sabe fazer os bagulho e fica me atrapalhando. Vai fora, porra. Nossa, olha só essa rampa. Aí, aqui, mano. É, isso aqui é facinho, mano. Aí, ó, já tô aqui. Ah, ó, sai desse trono, viado. Já tô na frente do Léo. O metralha só atrapalha. Não, gente, não atrapalhei nada não, mano. Eu fui fazer o bagulho. Sabe quando... Vai, metralha. Você tem que aprender a fazer os bagulho primeiro. Ninguém conseguiu. E agora, onde é que eu vou? Tô no caminho errado? Onde eu tenho que pular lá. Eu vou pular onde? Vem, olha ali. Ah, mano, deixa eu restaurar aqui que é. Ai, caralho, que é isso, velho? Aonde, Léo? Não vai me dizer que tem coisa mais difícil aí. É, você não viu nada, viado. Ah, mano, vou desistir dessa porra. Pra onde que vai, mano? Ah, parkour. Ah, parkour é no meio da piroca aqui. Pra cá, eu acho. É, acho que é aqui, mano. Você aê, não, você tem um lugar aê. Certo. Pô, mas essa aqui é facinho, mano. Aí, ó, tô de boia. Corrida tudo. Aí, ó, aí. Ah, é fácil caramba, mano. Como é que pode ser, mano? Vamos voltar aqui o bagulho aqui, que você não tá ligado à cena, mano. Não, vamos lá. Não. Olha lá, o Léo começou, não, já não cai, começa não, quer dizer que é difícil não, é que mesmo. Tá... Olha lá, tem um cara só assistindo. Cai, por não, que véio. O cara tá assistindo? O cara já passou já, entrou... mano? O cara já não, passou? É que ele entrou pra nossa, próxima corrida. Hã? Nossa, velho. Ele tá na próxima, pra próxima corrida. Ah, o louco, velho, não consegui passar ali. Cadê? Caralho. Ah, mano, eu vou ter que voltar lá no bagulho, mano. Vamos lá, pera aí, eu vou fazer aqui. Vamos voltar aqui que... Aê, agora sim. Ô, não tô conseguindo passar a primeira parte, cara. Não tô conseguindo passar a primeira parte aqui, que o bagulho tá foda aqui, mano. Vamos ver qual é que é aqui. Vê se a gente consegue... Aqui. Tá louco, aê, véio. Mano, aê. Aê, ó. Cheguei aqui, já foi, o bagulho tá louco. Vamos lá. Aê, mano, aí, ó. Ó. Vai. Se perdeu nada, Mega. Você tá com palhaçada aí que você consegue passar isso aí de zóio fechado. Não. Me perdi, cara. Aonde? Ah, explodiu o carro ainda, mano. Tão me explodindo aí, velho. Vai tomar no cu, para de explodir, pô. Vamos lá, vamos ver o que pega aqui, cara. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Bomba lá. O que que vamos fazer aqui? Para de me explodir, caralho. Olha ali. E agora? Ele cai, ele bate, ele regaça, ele faz o quê? Ele vira com o carro? E agora? Não, ele... Toma café, metralha. Ah, é café? Com o quê? Com Nescau? Ah, ô louco, mano. Porra. Ô, Mega. Onde eu vou? Não. Ixi, eu tô onde bem eu tranquilo vou? Aqui, viado, ó. Show. Ah, tá, quem é que saiu? Ó. Deu quem? Mais um. Quem que saiu? Pô, os caras tá dando rage, mano. Ah, os caras é mó cuzão, velho. É, lógico, a hora que viram que o metralha tá na área, mano, você não tá ligado da cena. A hora que os caras fossem... Seu Destroyer, esse filho da puta. Destroyer deve tá louco errado. Pra me matar, esse corno. Quem que é esse? É amigo? É seu truto? Destroyer nós tem aqui na PSN, esse filho da puta. Fica matando a gente. Horrores. Ah, eu tô atrás do Léo, velho. Nossa, sai daqui, o Megalodon. Ah, mano, louco, velho. Eu acabei de cair aqui no bagulho, nem sei o que pegou, irmão. Eu tô bem tranquilo aqui, velho. Não vem encher meu saco, não, cara. Ô, Léo, tem tô que chegando, posição, hein. Léo? Tô em segundo. Tá de 4. Ah. Olha lá, vai mentira. Tomar no cu, porra. Só foi você abrir a boca, eu caí. Ah, então dá pra mim te buscar. Aqui? Não, vai buscar ninguém, não. Fica aí mesmo. Fica aí mesmo. Ah, vai se fuder, cara. Como é que bagulho desse? Fácil desse não sobe, velho. Ah, já sei.
Já sei, moleque. Ah, vamos mano, lá. Tem que pegar o checkpoint lá. Aonde, mano? Vamos ver se é isso mesmo. O metralha não, tá não perdido. É. Ah, porra. Cadê? Ah, mas lógico que tá pra ficar perdido, cara. Se eu não der, eu tenho que passar por uma aguinha aqui, por um riachinho. Aí, sim, aí trava o carro. Olha lá, mano. Destrói esse filho da puta. Sai daqui, destrói do caralho. Você vai ver o que, que vai acontecer agora nessa bagaça aqui, mano. Cadê? Vem, vem, eu quero ver alguém. Ah, vai começar a matar esse não, cara. Não, não. Olha ver, só. Cadê, cadê? Tô nem vendo. Eu tô no caminho errado ainda, só pra você ter noção. Ó, vou buscar ai, caralho, os caras aqui. Caralho, caralho, o Léo caiu. Fuder, velho. Se destrói muito, filho da puta, cara. Ah, não. Fiquei preso. Nossa, o Megalodon aproveitou e passou esse filho da puta, velho. Ah, não. Tô preso, velho. Ah lá, mano. Matei o cara. Ah, que sujo. Eu vou ver o carro dele. Aí, tô em terceiro. E cai com o carro dele. Meu mandiolo, vai tomar, vai se fuder, cara. Tava indo tão bem na porra da corrida, velho. Megalodon, abre essa boca santa do caralho. Ah, não, nada. Tu que caiu lá embaixo. Boca do, de caçapa da porra, vai tomar no cu, mano. Ah, mano, olha lá, não. Aí o cara vem e me fala assim, né? Corrida é fácil, metralha, corrida é fácil. Ah, mas essa aqui aí é mais fácil que a última. É fácil. É, mano, ela é mais fácil, mas você mó boca não, de caçapa não, foi não, falar, não, eu caí, mano. Mas você caiu aí, no chão? Que posição. Ah, tive que voltar pro bugzinho. Tá boca de caçapa. Aí, tá mano, boa, ó, ó, metralha. Ó, busquei o metralha, mitando, hein? Se foder, mitando, hein? Foda-se. Aí, aí. Roubar também esse caralho. Ah, não. O Léo tem que ficar chorando, já fez eu cair. É, tem que cair mesmo, lógico, mano. Você é mó boca de seca pimenteira da porra, velho. Tem que posição. Se caiu, ficou em quarto. Aí, mano, aí, ó. Ó, show, mano. Já tô longe aqui, ó. Já tô longe aqui, mano. Aí já era, ó. Esse Jean. Metralha mitando. É, o Jean deu meu gri lá, só que ele não quer entrar aqui no TS. Tá na maliscoça do caralho. Ah, é. Ele não quer entrar, tá com medo. Pô, tô em segundo, só pra avisar. Eu tô é que ele falou posição, que nem sei qual posição tá que eu tô. Tá na sala, TV tá no quarto, sei lá que diabo que é. Minha posição é a quinta posição, cara, você é louco? Ah, vou terminar em segundo de novo. E agora, onde é que eu vou? Vai se fuder, mano. Ah, mano. Ah, pô, os caras nem avisam que é pra ir por ali, mano. Mano, esse Megalodon é muito ah, sujo. Ah, o Destroyer boca me passou, velho. Ah, que boca de aí, mano, agora vai, caralho, agora vai, hein. Ah, agora vai. Em que posição? Ando de pronto. Ah, explode esse viado. Ah lá, lá. É, depois não é que é sujo ainda, né? Olha lá que. É, ah. Cadê vocês? Vamos lá. Cadê vocês? Ai! Agora quer dar uma de arma. Mano, você é louco! Também, nossa! Que diabo! Ô, oh, quase, cara, quase. Quase não deixou. Quase que eu passei lá. Vai, mano, começa logo aí. Vamos lá, vamos ai, lá, vamos porra pegar aqui. Quem, aonde, qual, aonde vocês estão aí? Qual dá pra passar? Nossa. Será que eu vou tomar NC de novo, mano? NC, né, velho? Tomar NC, né? Ah lá, mano, ainda fiz a. Olha, eu fui certinho, cara. Só não deu ah, certo por culpa porque do Gia. Culpa do Gia, eu terminei em terceiro. Ah, você me terminou. Explodiu. Eu olha terminei lá, me explodiu. Ó, o Megalodon. Olha lá, o Megalodon. Vai se fuder, mano. Olha lá, caralho, mano. Que bicho podre da porra. Demônio. Cramunhão. Vai ter. Ah, o Léo terminou. Sujo. Ele já terminou. Boca de caçapa da porra. Tava não, em segundo, lá muito tranquilo. Ah, deu NC, irmão. NC de novo. Ó, galera, eu não vou nem falar o que significa ai, NC caralho, pra não ficar muito complicado, mas vocês já estão ligados. É nóis, mano. Corridinha Lazar. Mas, hein? Isso aí, mano. Show. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ah, o Jean ainda é, ganhou ainda, olha lá. A tropa do vou dar um dislike aí, vou dar um dislike nessa corrida aí que eu não gostei. Dislike na corrida. Dislike na corrida aí. Valeu, galera, tamo junto.